Tá gravando? Fica nem perto, né? Fica ali mesmo. Isso aí, galera. Vamos tentar aqui, ó. Uhum. Que que mais? Tiagão aqui, ele é cameraman, pessoal. Esse vinho dá ela velada aqui, a garra. A garra, né? Você não sabe qual que é as duas que é. Ela entra pra dentro. Entrou a outra, né? Ah, é. Quebra. Travou, sabe? Pegou bem na duas garras, uma na bunda e outra na cabeça, sabe? Tá trazendo. Bate com força, tio. Acredita em mim. É só com pêndulo aqui, se não tivesse. Ah, pegou na cabeça da outra. Se tivesse aquele tigrinho mais pra trás, ele vinha. Ele pegou na cabeça do outro, né? Uhum, do rato de trás. Ah, mais um aqui, velho. É só trazer ele devagarzinho. Tem que jogar tudo pra trás pra ver se não fazia na bunda. Agora ele livrou bem os dois lados. Livrou? Ah, então agora é só jogar na. Olha lá. Ah, escredo. O tio chegou de desistir da câmera. Que não travou, né? Não. Eu acho queria que mexer, cara. Eu vou tentar esse cachorro e ver como que tá a trava agora. Vai que ele trava dele. Jogou o gato em cima agora. Uhum. Vai que tá na cabeça, ele vem? Escutou, né, tio? Tá tudo gravado aqui, ó. Se o tio pegar, ele vai dar de presente. Se o tio pegar, ele vai dar de
O time sai de volta só amanhã.